Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal Abençoado, graças a Deus. E no vídeo de hoje é sexta-feira por aqui e eu vou gravar a minha cesta para vocês, tá bom? Vou dar uma lavada no meu cabelo com meus produtinhos de milhões, colocar o meu tônico. Tô recebendo uma encomenda também que eu comprei para mim de perfume, um kit bem maravilhoso. A minha cliente e a. Eu sou cliente dela agora e ela é minha também, né? Vai enviar para mim daqui a pouco. Eu já saí, gente, já fiz um trabalho para a igreja, já fui lá na gráfica, deixei com a menina para a menina digitar, imprimir, para mais tarde irmã Josi pegar para levar para a igreja, né? Que a festividade da União tá por vir. E vocês sabem que eu sou secretária da igreja, tem algumas coisas por fora que eu faço para ajudar, né? A obra do Senhor. Eu já fiz isso hoje. Deixei lá brincando um pouquinho com as amigas lá na casa da irmã Josi e a gente chegou agora. Aí agora eu vou dar uma geralzinha aqui na casa. Minha casa não tá bagunçada, mas porém eu vou passar um paninho só pra ficar top, porque hoje é sexta, eu gosto de deixar a casinha alinhada pra semana, né? Estou tirando o Léo aqui porque o Léo tá bagunçando já aqui. E eu vou gravando pra vocês, tá bom? Deixa like pra mim, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e é isso. Bora pro vídeo. Ah, me acompanha no meu Instagram também. Tá postando aqui na tela pra vocês. Bora. Eu mostrando a casa assim pra vocês, nem parece que tá sujo, né, gente? Mas não tá muito mesmo, não. Eu já passei um paninho aqui no móvel, já passei um paninho na mesa. Aí já dei uma forradinha aqui no sofá. Pra aí pra esse menino. Vou passar um paninho bem rápido agora aqui no terraço, na sala e na cozinha e nos quartos e pronto. Louça na pia só tem isso aqui, que foi do café da manhã de Leonardo. No fogão não tem, só ali um coisinha. Vou dar uma limpadinha também nesse fogão. Só pra ficar ok. Eu gosto de deixar a casa organizadinha porque o sábado e o domingo eu fico mais tranquila. Eu vou passar só um paninho mesmo, coisa rápida. Vou varrer, passar um pano e é isso. Aí, enquanto que eu vou fazendo isso, eu tô esperando minha cliente mandar para mim os produtos que eu comprei. Daqui a pouco tá chegando. Aí quando chegar, eu vou lá na frente buscar e vou compartilhando com vocês, tá certo? É isso. Minha cama já tá posta, que eu já acordei, já organizei. Levo, dei uma desforradinha ali. Mas tudo bem, eu vou varrer aqui rapidamente e passar um paninho. Coisa básica, tá? Olha eu aqui na rua, do nada, com o Leléu. Vem pegar minha encomenda, gente. Vem, filho. Olha pra frente, filho. Olha o degrau. Fico olhando pra rua, olhando pras coisas. Meu celular tá embaçado. Gente, vim pegar um kit. Eu comprei o kit com minha cliente. Cheguei em casa, eu mostro pra vocês. Aí o rapaz da Uber Moto, Uber Entrega, né? Veio trazer. Eu fiquei com medo, porque da outra vez que eu comprei o produto, o meu produto do cabelo, foi com ela também. Aí eu fiquei com medo de mandar ela trazer, né, gente? Porque é um produto caro. Então não tem condição. Eu fiquei com medo de acontecer de alguém, entendeu? Não entregar. Aí dessa vez, essa compra que eu fiz também não foi barata, não. Não foi nada baratinho. Mas botei Jesus na frente. E
e vim. Aí deu certo. Olha pra aí. Olha, quero soltar minha mão. Pode não. Vai correr, vai sair correndo sozinho. Eu vou soltar pra vocês verem só. Tu quer soltar a mão da mamãe pra quê? Leva a bolsa pra casa? Isso. Parabéns, tá levando? Olha ele levando pra casa. Que menino ajudador da mamãe. Parabéns, coisa linda. Que lindo isso. Graças a Deus, tá um mocinho já ajudando. Olha, chegou. Tá levando, é? Meu Deus, que lindo. Olha pra aí como ele é ajudador da mamãe. Tá vendo, minha gente? Olha. Coisa linda levando. Parabéns, mamãe. Parabéns, que lindo. Cuidado no degrau, vi? Sim. É, eita, que coisa linda. Ele trouxe pra casa. Chegou em casa. Segura que a mamãe vai abrir a porta, vi? Isso. Segura. Eita, segura. Sim. Sim, isso. Que lindo, ajudando a mãinha. Segura, mãe. E isso. Entra agora. É pra ir, minha gente, pra esse bebê. Coisa linda. Parabéns, meu amor. Eita, virou ponta cabeça, vai cair. Ai, ai. Isso, bota aí. Obrigada. Minha gente, vou almoçar agora. Dois ovinhos cozidos que eu cozinhei. Um restinho de frango que tinha aqui, coxa de frango. Arrozinho, botei um pouquinho de farinha, porque tá sem feijão. Aí Léo tá aqui choramingando, vou botar ele no peito pra dormir enquanto eu como. Aí depois, gente, eu vou tomar um banho, tá? Porque eu ia tomar banho primeiro, só que eu tô com fome. Aí eu vou, depois que eu tomar banho, eu mostro vocês os produtos. Tá lá em cima da mesa. Bênção de Deus. A casa já tá limpinha, tudo ok, tudo organizada. Amém. Minha gente, do nada me deu vontade de comer um pavê. Aí eu fui ver o que eu tinha aqui de ingrediente. E eu tinha um chocolate, tinha leite condensado, tinha creme de leite. Aí eu fiz um creme branco, ó. Botei nesse prato aqui porque eu usei a mesma panela pra poder fazer o de chocolate. Mas vai ser pouquinho, tá, gente? Não é muito, não. Só pra matar a vontade mesmo. Ó, fiz um creme branco. Aí eu fiz um creme de chocolate pra colocar por cima. Olha só, gente, que delícia. E peguei o biscoito, né, vou botar nessa travessinha aqui. E eu botei aqui um pouquinho de leite condensado com um pouquinho de água pra molhar a bolacha maisena. Aí eu vou só montar. Deu vontade, gente, deu vontade. Hoje é sexta-feira, final de semana. A gente merece. Eita, peraí. Primeiro tem que botar um pouquinho de creme branco. Aí eu vou criando aqui as camadas até acabar, tá? Não tem muito o que fazer, não. Só coloco nas camadinhas até acabar o creme. Aí eu vou fazer aqui. Eu tava procurando uma refratária menor. Só que eu não tenho. Tô precisando comprar umas refratáriazinhas daquelas quadradas, sabe? Pequena. Pra quando eu querer fazer essas coisas assim, pouquinho. É eu ter a refratária. Aí eu vou botar aqui o biscoito, ó. Esse aqui já ficou mole demais, porque ficou muito tempo no leite aqui. Ó. E vou molhando. E vou montando, gente. Deu vontade de comer. Eu acho que vou botar um filminho ali. Uma Netflix. Sento e como. Tô cansada, viu? Não parei da hora que eu acordei. Até agora, minha gente. Já vai dar 5 horas da tarde já. Ainda nem tomei banho. Vou tomar banho agora. Aí vou lavar meu cabelo. Ele não dormiu, vocês creem? Na hora que eu botei ele pra dormir, ele não quis dormir. Aí tá por ali brincando. Vai querer dormir no fim da tarde pra mais tarde fazer cerâmica. Mas enfim, assim mesmo, né? Ele tá nessa fase agora que ele tá crescendo mais. A rotina do sono dele, ele tá querendo dormir tarde. Eu tenho tentado fazer ele dormir mais cedo, mas não tá funcionando muito não. Até por conta do horário da igreja. Querendo ou não, a gente chega tarde da igreja, né? Aí meio que... Mas é assim mesmo, é fase. Logo, logo passa. A criança é feita de fases. Aí é isso, ele tá por aqui. Não sei como é que ele tá fazendo silêncio, eu falando aqui. Ó. É isso, gente. Eu vou montando aqui e vocês vão acompanhando, tá?
gente? Olha que delícia! Ficou muito bom esse creme de chocolate, viu, gente? Ficou delicioso. Só faltou aqui mesmo um granulado, né? Umas raspas de chocolate por cima, mas eu não vou colocar, não. Eu até tenho umas tortinhas ali de morango, mas eu acho que não vai combinar. De morango não, de limão, não vai combinar não. Então vou deixar só assim mesmo. Agora eu vou levar pra gelar, quando for mais tarde comer. Deu até bastante, gente, ó. Tá vendo essa travessinha? Ela não é tão pequena não, ó. Maravilha, bênção de Deus. Aí agora eu vou levar pra gelar e vou tomar um banho e lavar meu cabelo, tá? Aí depois eu mostro pra vocês o produtinho. Ai, que delícia, machado, vou me deliciar. Quando eu cortar machado eu mostro pra vocês como ficou, tá? Iquila. Bora tomar um banho, lavar esses cabelos, meu povo. Tá pesado, vou lavar com o kit e depois vou passar o sério, gente. O sério, ó. E o tônico tá muito sujo, tá muito pesado. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings. As the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night. Gente, terminei o banho, dei banhozinho Léo também, lavei meu cabelo como eu compartilhei aí com vocês. Aí agora, gente, eu vou aplicar aqui o sérum e o tônico, tá? No cabelo. Esse tônico ele fala que pode usar todos os dias, o sérum também, só que eu não uso todos os dias o sérum não. O tônico eu tenho colocado, mas o sérum não. Aí, gente, eu já tenho notado a diferença, eu já tenho, acho que umas 2 semanas que eu tô usando. Meu cabelo tava com uma queda muito grande, depois que eu dei a progressiva e comecei a usar certinho o tônico, lavar com os produtos, eu tenho percebido que meu cabelo tá caindo pouco, tava caindo muito.
Oh, e fica um brilho no cabelo, que eu não sei explicar o brilho desse cabelo. Aí eu vou agora, tô escutando louvor, espero que não pegue aí. Tô escutando, botei bem baixinho ali. Pra não. Eu gosto de tomar banho, lavar meu cabelo, na paz, sabe? Depois que eu faço minha faxina. A casa tá toda faxinadinha, toda limpinha. Fiz o coisa lá que eu mostrei a vocês. Aí eu boto um louvor, dou um banhozinho de Léo, depois tomo o meu. Ai, que delícia, gente. Na paz, na tranquilidade de Deus. Aí agora é só deitar. Vou botar um filme bem gostoso ali na Netflix pra assistir. Vou fazer uma pipoquinha mais tarde. Vou fazer uma pipoquinha. Tô com vontade de tocar o colchão na sala, vou ver se dá certo. Tocar o colchão na sala, fazer uma pipoquinha. Botar um filme na Netflix. E comer minha pipoca e relaxar, ficar de boa. Leonardo não dormiu o dia todo, então hoje ele vai dormir mais cedo. Agora já é 6 horas da noite, vocês acreditam? E eu creio que ele vai dormir mais cedo. Aí eu vou botar esse produto aqui no cabelo, gente. Olha pra aí, gente, que brilho, ó. Que tá esse cabelo. Vou botar logo aqui. Vou mostrar os produtos a vocês que eu comprei. Ó, o tônico é esse aqui. Vocês me perguntou, gente. Vocês me pediram o link. Infelizmente, eu não tenho como deixar link pra vocês. Eu não comprei por nenhum site. E não comprei assim com pessoas que, sabem? Eu comprei com essa minha cliente. Que eu também sou cliente dela agora. Que eu comprei os produtos que eu vou mostrar a vocês hoje. De perfume, hidratante, que ela vende, sabe? Natura, Avon, Eudora. Agora ela tá vendendo os produtos da Gold. Ela vende roupa, joia. Ela vende muita coisa, sabe? Aí eu comprei com ela, só que ela não tem Instagram assim de marca, né, para ela ficar botando o Instagram dela, mas até eu postar esse vídeo, se ela tiver feito, que eu disse a ela, Tati, faz um Instagram, porque as meninas estão me pedindo o link dos produtos agora que eu comecei a usar. Todo mundo tá querendo comprar com alguém confiável, né? Porque esses produtos aqui, ele é tão bom, gente, e o povo tá fazendo muito golpe, né? Mas se ela não tiver feito, eu vou botar o link do Instagram oficial da Gold na descrição pra vocês, tá bom? Porque daí vocês entram no Instagram oficial e compram com a representante oficial pra não tá levando golpe. Se eu pudesse indicar a Tati pra vocês, eu indicaria, mas a maioria de vocês são de fora, gente. E ela não pode, ela não envia pra fora, né? Eu acho que não. Acho que ela só pode vender quem é local aqui, né? Por aqui na minha região. Aí é isso, ó. Apliquei todinho no, na raiz. Faço assim. O tônico poderoso, esse aqui. É o mais que eu queria. As cápsulas, gente, eu já tomei. Eu comprei a linha toda, né? Eu comprei o shampoo, a máscara, o tônico, o sérum. E ainda comprei as três potes de cápsula. Os três potes de cápsula EV cápsula. Cada um vem 30 comprimidos. Eu tomo um por dia. Um tratamento de 3 meses. Aí eu tô no primeiro pote. Tô gostando, tô amando. Aí investi logo nessa linha aqui, né? Que essa linha aqui é para crescimento e fortalecimento do cabelo, né? Aí eu que logo investi nessa porque eu quero que meu cabelo cresça, né, gente? Cresça, fortaleça. Mas eu confesso para vocês, viu? Tem umas 2 semanas que eu tô usando já. E já tô vendo bastante resultado. Antes de eu estar usando esse produto, gente, meu cabelo já tinha dado uma crescida boa. Depois que eu tirei o Mega. E agora com o produto, eu creio que vai ajudar ainda mais a crescer mais rápido. Aí eu foco bastante aqui nessa frente minha, ó. Que aqui é onde tem, eu tenho mais pouquinho cabelo, sabe? Aí eu aplico mesmo, gente, sem pena. Nas entradinhas. Agora só na raiz. Você aplica na raiz. E faz isso aqui, ó. Ó. Só na raiz. Gente, minha gente, fica um brilho no cabelo. Que você não tá entendendo o brilho que fica. Ó, aí eu faço isso aqui, ó. Tá vendo? Massagem, massagem, massagem. Ó, massagem, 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 ó. Pra misturar mesmo. Ó. Ó. Na raiz. No cabelo todo. Aí depois que eu faço isso, eu dou uma penteada boa aqui no cabelo. O brilho que fica esse cabelo é sensacional. E quando ele seca, aí a progressiva da mesma linha que pegou maravilhosamente bem. Aí, ó, tem esse sérum aqui. Esse sérum, ele é pra sobrancelha e pra o cabelo. Aí eu aplico na sobrancelha assim, bastante mesmo. Ó, pra crescimento também das sobrancelhas. E também pra o cabelo. Aí você vai aplicar só no comprimento. Eu coloco um pouquinho assim, ela é como um gelzinho, tá vendo? Eu coloco um pouquinho assim, ó. Ó. Só no comprimento aqui eu aplico.
Não aplica na raiz, até porque a gente já aplicou o tônico, né? Então não é pra aplicar na raiz. Aí é isso, gente. Quando seca o cabelo, fica tão molinho, gente. Cheiroso, macio. Um brilho que eu não sei explicar a vocês. Pense como eu tô amando, eu não vejo a hora de pagar logo esse produto logo e comprar as outras linhas todinha. Eu quero comprar a linha do... Eu quero comprar a progressiva, né? Pra eu ficar dando no meu cabelo. E depois eu quero comprar também a linha do... É, como é, gente? Do cronograma. Pra ficar fazendo bem direitinho pra isso. Tá vendo? Meu cabelo já tá bem saudável, gente. Aí é isso. Agora eu vou aproveitar aqui e vou aplicar aqui também no meu rosto um pouquinho do sérum. Vocês viram que lá no banheiro eu dei logo uma lavada, né? Eu comprei aquele produto lá que eu lavei meu cabelo lá, da Avon, com essa minha cliente. Eu falei, vocês, ela vende várias coisas. Avon, Natura, Boticário, Eudora, Joia, tudo. Aí esses produtos, esse produto que eu comprei com ela. Esse sérum aqui, vou aplicar um pouquinho. No rosto. Fazer logo minha skincare. Já que eu tomei meu banhozinho, não vou mais tomar banho. Não vou fazer mais nada, tô limpinha. Já é 6 horas da noite. Mas já fico logo certa, né? É isso, minha mãe. Cuidar da pele, cuidar do rosto. Cuidar da gente um pouquinho. Que a gente é mãe, a gente é dona de casa. Mas a gente também precisa de cuidados. Aí, eu comprei essa linha com ela aqui também, ó. Essa linha aqui. Eita. É. Comprei isso aqui. Isso aqui é pro corpo. Esse aqui é pro rosto. Aí eu comprei com ela isso aqui. Esse perfume que acabou. Acabou, por isso que eu pedi outro kit novo a ela. Esse perfume veio, esse desodorante e o perfume. Aí o desodorante ainda tem, o perfume acabou. Tô zerada de perfume, por isso que eu pedi a ela outro. Aí, esse aqui é pro rosto, ó. Já tá na metade, porque eu tô usando mesmo. Tô de brincadeira não, gente. Eu realmente tô usando. Às vezes é pra fazer de manhã e à noite. Às vezes eu me esqueço de manhã, não vou mentir. Mas à noite eu sempre faço. Sempre faço direitinho. Aí eu passo... Gente, que delícia, viu? Meu Deus do céu. Bom demais isso aqui. Aí agora é isso, gente. Vou virar agora a câmera. Já tô prontinha, já passei um cremezinho de axila. Só o perfume que eu não botei ainda, que eu vou experimentar o que chegou novo. Aí eu vou virar a câmera agora pra compartilhar com vocês, tá bom? Delícia, tudo de bom. Lela também já tá cheirosinho, limpinho. Já botei o remédio na cabecinha dele, no coisinha de trás. Já dei a vitaminazinha C dele. Botei logo ele de roupinha de dormir já. Já tá cheiroso também, prontinho. Espera só chegar o soninho. Botei ele pra dormir. Na verdade, já ele vai pro peito e vai pedir pra dormir. Vai dormir mais cedo, ele não dormiu o dia inteiro. Hoje é isso. Prontinha. Cabelo cheiroso, hidratado, limpinho. Tudo de bom. Minha gente, ó. Tá aqui minha encomenda que chegou. Tava amarradinho. Ela mandou em duas bolsas. Essa aqui é amarrada e essa aqui é assim, né? Graças a Deus chegou tudo certinho. Já abri aqui pra conferir. E agora eu vou compartilhar com vocês, gente. Ó. Ela mandou nesse saco lindo. E eu comprei dois kits, gente. Um é pra mim dar de presente e o outro é pra mim, tá? Sim, mimimei, porque eu estou precisando. E eu trabalho muito, me esforço muito. E de vez em quando a gente tem que nos presentear, porque a gente merece. Então, ó, eu vou mostrar pra vocês primeiro o meu kit. Olha só isso, minha gente, da Natura. Deixe ela com os produtinhos da Natura dela. Olha que bênção, gente. Ó, comprei esse kit aqui. Vou tirar um por um, vou mostrando a vocês. Depois eu viro a câmera pra compartilhar melhor. Comprei esse kit da Biografia, gente. Ela me falou, minha cliente, né, que é minha amiga Tati, que é muito bom esse perfume. Eu nunca usei. Eu falei pra ela que eu gosto de perfume feminino, um cheiro mais doce, tá? Eu não gosto daquele cheiro fortão, não. Gosto do cheiro mais adocicado. Ela falou que esse daqui é muito bom. Aí o kit que eu comprei, esse kit que eu comprei pra mim foi R$155 ou foi R$154, alguma coisa assim. E veio esse perfume de 100ml. Veio, ó, o desodorante, que é 100ml também. Ó, gente, que bênção. Deixa eu abrir aqui. É desodorante ou é um creme de corpo? Deixa eu ver. Ah, não, gente, sabonete líquido. Sabonete líquido corporal, que delícia! Eu esqueci que vinha um sabonete, eu pensei que era um desodorante. Sabonete líquido corporal, top. Vou virar, vou mostrar melhor pra vocês. E veio outro pequenininho, que eu não sei se é um desodorante...
Deixa eu ver. Porque não tá dizendo aqui na frente. Vamos abrir aqui pra ver. Gente, tô muito feliz. Não sei se é o creme. Ah, gente, eu disse, um perfume pequenininho. Olha que benção pra levar na bolsa, gente. Que delícia, que coisa linda. Nossa, perfeito. Amei. 25 ml esse. Esse daqui é 100. Vou abrir esse aqui também, né? Porque eu vou mostrar tudo a vocês de qualquer maneira. Então eu já vou abrir logo. Vamos abrir esse pra ver também, gente. Ah, que top. Eu vou usar primeiro pequenininho, né? Depois quando acabar, eu uso esse grandão aqui. Embalagem linda, viu? Embalagem perfeita. É só isso, minha gente. Minha gente, tô podendo, viu? Tô brincando, gente. Mas nossa, como eu tô feliz. Cadê? Ai, meu Deus, que delícia. Que delícia, cheiro de rico. Olha, vou arrasar, viu, com esse cheiro. Delicioso, muito lindo. Vou deixar fora da embalagem pra mostrar pra vocês. E, gente, comprei esse kit aqui também. Que esse kit aqui eu não vou abrir porque é presente. E eu não vou abrir aqui porque eu não sei quando eu postar esse vídeo se a pessoa já vai ter ganhado ou não. Então eu não vou abrir, né? Claro, porque é presente. Mas olha só, gente. Esse kit aqui é mais chique, mais topado que o meu. Porque esse aqui vai ser um presente que eu vou dar a uma pessoa muito especial. E esse kit aqui, eu paguei 160 nesse. Esse aqui é um kit perfeito, completo. Esse vem o perfume, vem o desodorante. Ela colocou também um creme de mãos e um creme pra corpo. Vai pra lá, subindo na cama. Então esse aqui vem 4 itens. Vem o perfume grandão assim. Vem o desodorante menor. O creme de mão e o creme de corpo. E se eu não estiver enganada, parece que vem sabonete também. Esse kit aqui. É isso, gente. Tudo aqui deu 300 e pouquinho. 315, 316. Alguma coisa assim. Esse aqui dá pra uma pessoa muito especial pra eu dar de presente. E esse kit aqui é meu. Que eu também mereço, né? O melhor, graças a Deus. Minha gente, coloquei assim pra vocês visualizar melhor, né? Com a câmera pra mostrar também. Aí, gente, comprei, mimimei. Vou presentear também, porque a pessoa merece e eu também mereço. Aí eu pago a ela, gente, parcelado. Deu 300 e pouco reais, mas eu não pago tudo de uma vez, não. Inclusive, meus produtos de cabelo também, que deu 500 reais, eu vou pagando a ela aos poucos, entendeu? Então, não fica pesado pra mim. Ela fez aqui umas parcelas boas e dá pra mim pagando todo mês, devagarzinho, graças a Deus, tá? Então, ó, o meu aqui, como eu mostrei, vem esse menorzinho aqui. Se vocês já usaram, comenta aí pra mim. Gente, eu tô apaixonada com esse perfume. Olha o tamanho desse perfume, que delícia. E ele é muito cheiroso, muito cheiroso. Primeira vez que eu uso essa marca aqui. É, essa linha, né, Biografia. A marca não, a Natura eu já comprei outras vezes. Mas essa linha aqui da Biografia eu nunca usei. É novo, ela falou pra mim que é lançamento novo da Natura. Então... eu amei. Aí esse aqui eu vou ficar usando, quando acabar, eu uso outro. Coloco na bolsa pra ir pra algum lugar, o tamanho dele é ótimo, tá vendo? Aí veio esse aqui no meu, 25 ml. Aí veio o creme corporal, que eu pensei que era o perfume, era esse. Mas esse aqui é o creme corporal de 100 ml, que eu vou amar pra levar pra algum lugar, pra tomar banho. Muito bom, gente. O creme não, o sabonete, né? O sabonete corporal. E o perfume maior, né? Que é 100 ml. O perfume, ó, a caixa, que coisa linda, gente. E olha o perfume, mais lindo ainda. Que benção. Tô muito feliz. Muito grata a Deus, porque a gente trabalha tanto, né? E prioriza tantas coisas na nossa vida. Mas é bom, às vezes, a gente priorizar a gente um pouquinho também, sabe? Então é isso, gente. Esse aqui é meu kit. Graças a Deus, ela tá um pouco embaçando, mas tá dando pra vocês verem. Esse é meu kit, aí veio nessa bolsinha. E esse aqui é o kit que eu vou dar de presente, que é top. Que eu falei vocês, que vem... é um kit com sabonete, ou é 3 ou 4 sabonete. Um perfume. É, vem um creme pras mãos e um creme pro corpo. Se eu não tiver enganado, esses 4 itens. Esse kit aqui foi 160. O meu foi 155. Olha que lindo. Não vou abrir, que eu não vou desfazer a embalagem, né, gente? Não vou desfazer, não. Porque ela fez tão bonitinho aqui. Aí eu não vou abrir pra desmontar, não. Tá bom? É isso. Graças a Jesus Cristo. Glória a Deus. Amém. Minha gente, vou comer aqui um pouquinho do pavê. Vamos ver se ficou bom, né? O Leonardo dormiu agora, 7:30 da noite, gente. Deixa eu tirar aqui pra mostrar a vocês. Olha só isso.
Meu Deus, que delícia! Tô doida pra provar, gente. Tudo de bom, viu? Ó, oh, que bênção. O Léo dormiu agora. Eu espero que não espero que ele não acorde mais. Tô botando o puff. O puff dele aqui no chão, gente. Ai, gente, tô morta de cansada. Confesso a vocês que eu cochilei também, viu? Um pouquinho, não vou mentir. Porque o cansaço tá demais. Deu uma cochilada com ele ali no sofá. Aí despertei agora, botei ele na cama. Coloquei ele lá na minha cama porque ele dorme melhor. Quando for mostrado, eu boto ele aqui no berço dele. Ah, gente, meu cabelo tá quase secando já. Pensa que perfume cheiroso, gostoso, viu? Esse perfume que eu comprei. E o pudim, peguei um pouquinho aqui pra comer. Pudim não. Sei porque eu tô chamando de pudim. Pra ver, minha gente, que delícia. Que delícia ficou, viu? Tá com vontade, docinho. Do jeito que eu queria. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Não vou gravar mais nada. Não vejo muito pra vocês. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Aqui tá meu amarelo, que é a luz do quarto de Léo. Ele sacou amarelo. Eu vou trocar essa lâmpada. Eu tô com vontade de trocar. Botar outra cor normal. E é isso, gente. Deixa lá que se inscreve. Um beijo. Tchau e até o próximo vídeo.